Bem, vou mostrar nas armas. Tem muitas armas aqui nesse mod. Primeiro tem Yoru, que na minha opinião, ela é a melhor espada, porque ela tem um poder muito apelão. E ela também é bem bonita, ó. Se liga nesse poder. Toma! Olha lá. Ele lança um corte muito sagaz e muito poderoso. E a Yoru, ela tem... E a Yoru tem 9.1 de dano e 1.5 de speed, então ela é bem rápida. Aqui tem a Shusui, é uma espada, se não me engano, do Zoro. E ela também tem um poder, se liga, ela faz uns cortes muito bacana. Quando essa skill voltar, eu mostro de novo em outra câmera, porque é um corte muito rápido. Ela tem 6.6 de damage e 2.2 de speed. Mas se liga o corte, muito massa. Aqui tem a Sandai, se eu não me engano, é outra espada do Zoro, bem bonita também. E toma esse corte. É o mesmo corte. Tem um machado aqui do Morgan. Caraca, ele não tem habilidade. Tem a Griffon, se eu não me engano, essa daqui é a espada do Shanks. É, e ela tem um rugido. Bom, não entendi muito bem. Tem a bazuca. Ned Armor. Tem essa arminha. Não sei se essa arminha tá funcionando ou não, mas eu sou muito burro. Bom, mas pelo menos tem esse Mogura aqui, que eu não sei o que que é, e também tem um corte. Então toma. Tem mais algumas espadas que eu vou mostrar pra vocês também. Tipo a Saber, que se eu não me engano também é do Shanks. Tem essa Gold Saber. A Railing's Road, a espada do Railing. Tá, poxa, que da hora. Ó, se segurar. Caraca, que massa. Tem essa daqui que é a espadinha de bandido. Tem a Bicento, que pra funcionar tem que falar com Barba Branca. Aqui, galera, falando com ele, ele me dá a habilidade da Bicento. Agora sim eu posso usar as habilidades dessa arma. Ah, o Y deu certo, mas o R tem que segurar. Ou tem que ativar o haki? Não sei, o R não tá dando certo. Porém, o Y tá dando, pelo menos isso. É, galera, não tô conseguindo usar o R. Poxa, que triste, mas o Y tá dando certo, pelo menos. É, e a Wado é outra do Zoro. A do Zoro é sempre os mesmos ataques, não sei o porquê. Bom, agora vamos mostrar pra vocês todos os NPC aqui desse mod. Primeiro tem esse Barba Branca aqui, que é o que te ensina a usar absento. Caraca, ele sendo derrotado, entendi agora. Tem o Pirata Normal. Caraca, parece o Pinóquio. Tem o Capitão Pirata, ele é tipo esse pirata normal, só que ele é o capitão dele. Tem o Ace, que já tem aqui o poder da Mera Mera no Mi, então se você bater ele vai soltar os poderes da Mera. Tem o Barba Branca normal, esse daqui que tá vivinho da Silva. Tem o Lau, muito da hora o Lau, é um Lau meio magrelo, muito da hora, mano, caraca, que bonitinho. Tem o Doflamingo, oxe, eles estão lutando! Caraca, o Lau tá lutando contra o Doflamingo! Nossa, que da hora! Bom, e aí, quem vocês acham que vence essa batalha? Lau ou do Flamingo? Tem Skype, que é essa Alex aqui, bem bonitinha. Oi, Alex. E tem também o Railing. Nossa, olha que da hora. Olha, o Railing ensina o haki. Massa. Tem também alguns peixes. É, galera, tem muitos peixes, até porque estamos em One Piece. E também o Katakuri. Ele ensina alguma coisa? Não, não ensina nada. Olha outro peixe. Meu Deus do céu. O Enel, o louco. O Enel tá lindo, hein? Caraca, olha o Deus Enel, que lindo. Tem o Akainu. Nossa, os dois estão lutando, o Enel versus Akainu. Tá, poxa, essa luta aqui é dos deuses. Literalmente dos deuses. Tem o Luffy também, do chapéu de palha. E aí, Luffy. E tem também o marinheiro. Outro marinheiro. Um capitão da marinha. Oxe, já tá tomando ataque. Meu Deus, tadinho. Tem um peixe lutador e tem um Kizaru. Nossa, o tamanho do pé do Kizaru, mano. Isso aqui não é o Kizaru não, é o Pateti, né, mano? Bom, e da luta aqui, o Doflamingo ganhou do Lau. Caraca, que triste, hein, Doflamingo. Agora vamos pra parte mais importante. As Akuma no Mi. Vamos começar com a Suki no Mi, que é a fruta da invisibilidade. Eu comi ela e peguei os ataques da Suki. Tipo esse Z que eu fico invisível. Caraca, por tempo limitado ainda. Porém, gasta muita estamina, hein? Tem esse X que eu não sei. Ah, entidades invisível. Vamos ver. Entidades devem ser pessoas, né? Vamos ver se funciona com ele. Tem que ter 35 de estamina, vai. Caraca, eu deixei ele invisível. Que massa. Caraca, mas isso daqui é uma Akuma no Mi que gasta muito estamina, hein. Tem também esse C. O que é o C? Não entendi. O C é um zoom, praticamente isso. O C deixa tudo invisível que eu chego perto. Se liga. Que massa. Tem esse... Ah, e o V faz aparecer. E tem esse G aqui, o que será que é esse G? Vamos lá e toma. Nossa, é uma explosão. Que da hora, mano. Caraca, eu não sabia que a fruta da invisibilidade conseguia explodir algumas coisas. Bora pra próxima. Nikyu no Mi. Se eu não me engano, é a fruta da pata. Ela mesmo. Caraca, que da hora. Vamos ver. O Z. Explode. Que da hora. Vamos lá. O X. Bom, não entendi o que, que o X faz. Será que ele me regenera? Ah, ele deve stunar. Ele prende alguém. Certeza que isso daqui é um stun. Tem esse C aqui que eu não faço ideia do que seja. Acho que C é os ataques mais doidos, né?
É, o C não faz ideia que funcione, não. Tem esse V que é um corte e o G é o quê? Bom, e o G eu não consigo usar porque eu tenho que ter mais de 110 de estamina. Eu não faço ideia como eu consigo isso. Então bora pra próxima fruta. Essa aqui tem a Gorogoronomia, a fruta do Enel, uma das minhas favoritas. Nossa, olha que massa. Já tem esse D, que deve ser uma baita explosão. É, eu sabia. Tem esse X. O que será que é o X? Bom, será que vai cair algo do céu? Não entendi o que é esse X ainda não. Tá, não entendi o X. Tem esse C. Ah, o H é teleporte, olha que massa. Ah, o C eu fico mais forte, entendi. Tem esse V, que é o Raigo. Toma, olha o Raigo. Tá, poxa, a fruta do Enel é muito forte, né, galera? Ela é muito forte, velho. E esse aqui provavelmente é o Eltor. Nossa, 170 de estamina. Pô, eu queria mostrar o Eltor. Como eu faço pra aumentar minha estamina? Eu queria saber. Pô, rapaziada, eu vou ficar devendo mostrar sempre o último ataque. Me perdoem. Vamos de op. Op, op no Mi. Então toma, tá? O H eu abro a room. A room. E aqui eu uso o Z, que eu não sei pra que serve. Ah, o X eu faço as coisas subir. Entendi. Ó, usei o teleporto. Caraca, tadinho do porquinho. O X eu faço o porquinho subir. Que massa. Eita, ele vai ser atacado. Nossa, tadinho. Bom, o C eu nunca entendo do que faz. E o pior é que não tem nada dando conflito aqui no C. E o G? Não entendi. Não entendi muito bem o que, que o G faz. Bom, é isso, é a Room. Bora de Tori, a Fênix. Olha que da hora ela mexendo na minha mão. É uma zoa mítica. Eita, já começa com o Z. Que da hora. Será que eu consigo voar com isso? Shift mais Z. Bom, Shift mais Z faz alguma coisa. Ah, e a X? X, provavelmente eu devo me regenerar. É, o C aqui só não funciona, galera. O V... Ah, o V dá... Entendi, então. O V dá um mega impacto. É, eu não sei voar, galera. Eu queria saber voar. E esse aqui é o V. Toma. Ah, que da hora, mano. Massa. O G ainda não tá pronto aqui, então nem tem como eu mostrar. Ito, Ito, nome. Ainda fiquei com a asinha da Fênix, que doideira. Tem a XX. Que, bom... Ah, mano, um ataque pra frente. Tem esse C. O C provavelmente é pra bater. Eu entendi. O C é sempre uma habilidade, tipo, pra bater, alguma coisa assim. Vamos usar o V no porquinho. Toma. Nossa, tadinho do porco. Nossa, ainda explode. Esse aqui é o Z. Toma. Agora o V e o G ainda não tá funcionando. Que triste. Bom, rapaziada, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou mostrar só mais algumas frutas, beleza? Eu vou mostrar a Gomo, a Gura, a Mago, a Mera e a Mote. Então, se vocês quiserem ver o resto, vocês baixam o mod que vai estar aí na descrição, beleza? Vamos lá. Gomo Gomo no Mi, minha fruta favorita. Primeiro tem esse Z. Toma. Ah, é o Gomo Gomo no Piston. Oxe, foi minha mão? Minha mão voa, que doideira. Tem esse X no Bazooka. Caraca, mano. É como se ele lançasse minha mão. Tem o C. É, o C eu nunca entendi, mas não tem problema, não. E tem esse daqui que é o V. Vamos ver o que o V faz. Ah, é o Gatling. Eu dou muito ataque ao Gatling. Caraca, que massa. E o G ainda não tá pronto. Ele tá tentando me bater, né? É, só tentando, só. Será que esse Luffy vira o Gear? Ah, tem os Gears aqui, ó. H. Ah, não sei liberar. Que merda, eu queria saber liberar eles, velho. Bom, rapaziada, aí vocês vão ter que aprender a jogar e me ensinar a liberar os Gear. Agora eu vou mostrar a Mochi Mochi no Mi. Toma. Tem esse Z. Caraca, massa. O X. Ah, o X eu fiz uma rosquinha. Um Dunnet. Pra que serve? Tá, não entendi esse Dunnet, não. Tem esse C. É, o C eu nunca entendo. Tem esse V. Massa, hein? E tem o G. Esse aqui tem o G. É, eu usei o G, mas não sei pra que serve também. Caraca, que merda. Agora vamos de Mago, Mago no Mi. Essa aqui deve ser muito da hora. Que nem, tipo, tem esse Z. Nossa, a Mago é muito forte, galera. O X. Nossa. Ah, eu fico bem rápido. Devo ficar intangível nesse X. É, o C eu nunca sei pra que serve. Bora, o V. Aí, bora ver o V. Nossa, é um monte de explosão. Ah, poxa. Aí, infelizmente, o G precisa de 120 de estamina. Agora vamos pra Gura Gura no Mi, a fruta do Barba Branca. Então toma. Nossa, muito louca. Então toma aqui o X. Nossa, é muito forte. Meu Deus, é uma das frutas mais fortes aqui, mano. Só perde para o Enel, eu acho. E pra Mago, gostei da Mago. Acho que ela é muito forte também. E vamos ver esse G. Ih, não dá pro soltar o Tsunami. Vamos ver, será que dá pra combar com o Absento? Vamos ver se agora funciona o R. Ah, não funciona. Ah, mas ia ser da hora se desse pra combar com o Absento, hein? Nossa, olha isso.
É muito poderosa, galera. Muito poderosa mesmo. Tá, poxa. E bom, rapaziada, esse foi o melhor mod de One Piece que eu achei pra computador, na minha opinião. Bom, peço desculpa se o vídeo não ficou muito bom. Faz muito tempo que eu não faço um vídeo de review de mod ou addon, alguma coisa. O download tá aí na descrição. Se vocês querem mais vídeo como esse, comentem. Então, tamo junto. Um forte abraço, inscreva-se no canal. E é nóis, galera. Tamo junto.